um dia normal como outro qualquer. As pessoas estarão em um mesmo cotidiano, mas não imaginam que é o dia marcado por Deus. E os servos do Senhor espalhados pela terra, com suas vestes limpas, tendo azeite, começarão se alegrar, mesmo sem imaginar que o noivo já vem. Ele vem com som de trombeta, receberemos para encontrar com o noivo. Chegou o momento, foi num piscar de olhos o arrebatamento. Ele vem com som de trombeta, palavra de Deus. E o mesmo Senhor descerá do céu com alarido e com voz de arcanjo e com trombeta de Deus, e os que morreram em Cristo ressuscitarão primeiro, e nós, os que ficarmos vivos, seremos arrebatados juntamente com eles nas nuvens a encontrar com o Senhor nos ares, e assim estaremos para sempre com o Senhor. Simples, humilde.